Olá, viva! Muito bom dia! Cá estamos nós então para mais uma edição da Nova Manhã, edição desta terça-feira, 11 de dezembro. Já sabem que até perto das 9h30 nós por cá vamos estar a fazer-lhe a melhor companhia. Amanhã, então, de terça-feira, a surgir com muito sol, para já, algumas nuvens é certo, mas para já afastada a hipótese de chuva que ontem era colocada pelo Instituto Português do Mar e da Atmosfera. Para já vamos então olhar, como sempre, lá para fora para vermos imagens em direto e para já as imagens que nos vão chegar da praia de Azurara, Vila do Conde, cá está. Então, com sol, o mar agitado, baixa mar, mas são as imagens que temos em direto de Azurara, Vila do Conde. Não temos hoje ainda as imagens da praia da Póvoa de Varzim, de maneira que de Vila do Conde saltámos para Matosinhos, para vermos imagens também em direto da praia de Matosinhos, a esta hora da manhã, ali juntinho ao Castelo do Queijo. Imagens em direto, manhã simpática esta com muito sol, tudo muito azul nesta manhã então de terça-feira. Farmácias de serviço para hoje, na Póvoa de Varzim, a Farmácia Rainha, Vila do Conde, a Farmácia Santos. É bom estar assim na sua companhia. Vamos ver a previsão oficial do tempo para o dia de hoje, segundo o Instituto Português do Mar e da Atmosfera. Bom dia! Olhamos então a previsão do tempo, cá vemos as nuvens, o sol a espreitar-se e as temperaturas na casa dos 15, 16, 17 graus de máxima. E então 15 para Viana do Castelo, 16 para Porto, 17 de máxima para Braga, as mínimas entre os 7 de Viana do Castelo, 8 de aliás, 7 de Braga, 8 de Viana do Castelo e 10 graus de temperatura máxima para a cidade do Porto. Portanto, vai ser assim um dia que vamos ter precisamente entre as nuvens e o sol a brilhar intensamente nesta terça-feira, 11 de dezembro. Um particular cumprimento especial, muito especial para todos aqueles que nos acompanham fora de Portugal, fora da Póvoa de Varzim e Vila do Conde, Norte Litoral TV, a televisão da Póvoa e Vila do Conde. Muito obrigado por estarem na nossa companhia, seja em qualquer parte de Portugal, seja em qualquer parte do mundo. É bom saber que nos acompanha sempre em cada manhã, em cada nova manhã. Deixamos agora também as mensagens de boas festas daqueles que vão colaborando aqui connosco na Norte Litoral TV e que lhe querem desejar, acima de tudo, um Feliz Natal, um próspero Ano Novo. Olá, eu sou a Angélica Santos. Desejo-lhe, em conjunto com toda a equipa da Norte Litoral TV, um santo e Feliz Natal com muita esperança no futuro. Olá, eu sou o João Couto e desejo a todos um bom Natal, um bom Ano Novo e, por que não dizê-lo, umas boas festas. O tempo pode estar de frio, mas a Norte Litoral TV veio aquecer o seu Natal. Sou a Ana Oliveira e desejo-lhe umas boas festas. Olá, eu sou o Eduardo Faria e desta vez não estou aqui para lhe apresentar o Teatralidades. Estou aqui para lhe desejar uma época natalícia plena de paz, harmonia e felicidade. Porque o teatro da vida é muito importante de ser vivido dessa forma, em harmonia e em comunhão. Por isso, desejo-lhe boas festas. Olá, eu sou a Daniela Silva e desejo-lhe um Feliz Natal e um próspero Ano Novo, sempre com a Norte Litoral TV. Olá, eu sou Alfredo Costa e desejo a todos os portugueses e em particular aos brasileiros um bom Natal e um Feliz Ano Novo. Sou o Pedro Casanova, estou aqui na Norte Litoral TV para vos desejar a todos um santo e feliz Natal e um próspero Ano Novo. Olá, eu sou Hermógenes Morim e, como convocado de Norte Litoral TV, estou aqui para vos desejar um santo e feliz Natal com muita saúde, paz, alegria e também muitas prendas. Olá, eu sou o Mário Ferreira, fui convocado para vos desejar um santo e feliz Natal, já se vê, sintonizando a Norte Litoral TV. Bom ano! Olá, o meu nome é Cláudia Sequeira e eu estou aqui para desejar um ótimo Natal e um feliz ano novo. Fique bem, sinta-se bem, boas festas! Estamos em tempo de paz, estamos em tempo de amor.
Estamos em plena quadra festiva. Eu sou Miguel Nava e desejo a todos boas festas. Olá, eu sou a Sandra Matias e desejo a todos um feliz e santo Natal. Este é, por tradição, um tempo de paz, de amor, de fraternidade. O meu nome é Rui Nova e espero que, no novo ano que agora começa, estas não sejam apenas palavras no dicionário. Boas festas. Assim, os votos de boas festas a todos aqueles que nos vão acompanhando, Norte Litoral TV, televisão da Póvoa de Varzim e Vila do Conde, para todo o mundo. Já agora cumprimentarmos também a nossa espectadora, a Dores Duarte, que nos deixou também uma mensagem muito agradável no Facebook da Norte Litoral TV. Muito obrigado à Dores Duarte, também a continuação de um ótimo dia, se possível assim também, na nossa companhia, e é isso, é bom chegarmos a todo mundo e é fácil verem a Norte Litoral TV, já sabem que através da Mel podemos chegar à sua casa, ao seu café preferido, basta que peça ao dono do café para colocar na Mel, se tiver naturalmente a emissora, a operadora Mel, clicar no botão verde do telecomando, marcar o código 18, 25, 15 e começa a ver toda a programação da Norte Litoral TV, mas também muito fácil através do nosso site www.nortelitoral.tv ou Facebook. Nós cá estamos através do seu telemóvel, através do seu computador, do seu tablet, em qualquer parte do mundo, sempre com a possibilidade de levarmos até si as notícias, as imagens da Póvoa de Varzim e de Vila do Conde. E para já esta informação sempre muito útil também, farmácias de serviço na Póvoa de Varzim, a Farmácia Rainha, Vila do Conde, a Farmácia Santos. Portanto, já sabem que através do nosso site www.nortelitoral.tv, através da Mel 18 25 15, clicando no botão verde do seu telecomando, através do YouTube, com o nosso canal Norte Litoral TV, através das Apo Vídeos ou mesmo através das duas páginas no Facebook Norte Litoral TV e também a página Nova Manhã, nós cá estamos sempre para lhe fazer a melhor companhia. Agora, altura ideal para olharmos as primeiras páginas dos jornais ou para darmos os parabéns? Não, primeiro vamos dar os parabéns a quem hoje faz anos. E começamos por dar os parabéns a gente conhecida que hoje faz anos, o ex-secretário de Estado norte-americano John Kerry, do governo de Barack Obama, lembram-se, John Kerry, faz hoje 73 anos, mas também o cantor norte-americano Jermaine Jackson, o irmão de Michael Jackson, faz 64 anos. Depois, gente ainda ligada ao Facebook da Norte Litoral TV, a Carla Vieira, minha querida amiga Carla, está de parabéns, parabéns à Carla Vieira, também a minha amiga Rita Rodrigues Ferreira, de parabéns hoje, parabéns à Rita, mas temos ainda mais amigos, mais amigas a fazerem anos, a Joana Mateus está de parabéns, a Luísa Dias, olá, faz anos hoje também, o Cassiano Brito, a Marta Santos, Paio Miranda, de parabéns, a Elizabeth Pereira, ainda a Carmo Bonfim, a Maria Viegas, a Sandra Soares Sá, de parabéns, a Conchita Ribeiro, parabéns também, a Lourdes Fangueiro, a Maria de Conceição Azevedo, parabéns hoje, o João Silva e o Pedro Ferreira, para todos os votos de muitos parabéns, muitos e longos anos de vida são naturalmente os votos de toda a equipa da Norte Litoral TV. Norte Litoral TV tem sido pioneira em televisão e vamos continuar assim a trabalhar para si com grandes programas. Olá, o meu nome é Cláudia Sequeira e eu vou estar consigo no programa Terapias Complementares, semanalmente às quintas-feiras, na Norte Litoral TV. Fique bem, sinta-se bem e até breve. Olá, meu nome é Eduardo Faria e vou estar aqui na Norte Litoral TV semanalmente com teatralidades. O que é teatralidades? É pequenos espaços de
conversa, de partilha de momentos de teatro em toda a sua plenitude. O teatro no palco, o teatro fora do palco, o teatro dentro de cada um, é disso que iremos falar, em teatralidades. Não perca. Reportagens, informação, programas em direto, tudo com a qualidade da Norte Litoral TV. Na internet ou na MEL em 18 25 15, contamos consigo. Praticamente 18 minutos depois das 9 da manhã, terça-feira, 11 de dezembro, farmácias de serviço, Póvoa de Varzim, farmácia na praia, Vila do Conde, a farmácia Santos. Hoje não é possível termos imagens em direto da praia da Póvoa de Varzim, damos um salto até Azurara, Vila do Conde, cá estão imagens em direto da praia de Azurara, ali logo a seguir à foz do Rio Ave, do lado de lá. Então, da Foz, estas imagens em direto de Vila do Conde. Podemos também dar um saltinho até Matosinhos, ali junto ao Castelo do Queixo, e gente a fazer joguem, que vimos ali a passar na praia também. Imagens que nos chegam em direto da praia também de Matosinhos nesta manhã. É bom estarmos assim todos juntos em sua companhia. Olhamos agora às primeiras páginas dos jornais, revista de imprensa. Olhamos a primeira página do Correio da Manhã. Bruno tira meio milhão ao Sporting. É o grande título de transferência para duas construtoras um dia após a destituição. E depois há outro título grande lá embaixo. Há polícias que dormem no carro. Os destaques na capa do Correio da Manhã. Olhamos agora o Jornal de Notícias. Fisco incapaz de cobrar multas nos transportes. É o grande título. Coletes amarelos ganham mais uma batalha. É também outro dos títulos nesta primeira página do Jornal de Notícias. Olhamos agora o Jornal Público, grande destaque para os reformados que trabalhem no Estado não vão perder dinheiro, é o título, e depois o Brexit, Theresa May adia a votação e aumenta a incerteza sobre a saída da União Europeia. People's Vote, aí está o destaque então nesta primeira página do Jornal Público. Vamos agora até aos jornais desportivos. O Jornal A Bola faz destaque com a lesão de Wendel, que puxa por Adrien, é o grande título nesta primeira página. Passamos agora para o Jornal Record, perdoado, a Cunha pediu desculpa pela expulsão, mal chegou ao balneário. Também o destaque lá em cima, o Futebol Clube Porto, nestes ambientes, sinto-me como peixe na água. Sérgio Conceição procura igualar recordes no inferno de Istambul, a propósito do jogo de hoje, precisamente na Turquia, frente ao Galatasaray. Olhamos agora à primeira página do jornal O Jogo. Castro, que é o treinador do Vitória de Guimarães, Luís Castro, rejeitou o Reading de Inglaterra. E depois temos a zona VIP para então o jogo de hoje da Liga dos Campeões. Só Real, Barcelona, Juventus e Ajax fizeram 16 pontos, mais do que uma vez. Galatasaray Porto vai ser hoje. Sérgio Conceição diz que Galatasaray foi o adversário mais difícil. A ver, vamos então como vai ser hoje à noite, então, na Turquia. São os títulos da primeira página dos jornais que visitamos esta manhã, nesta revista de imprensa.
Praticamente no fecho esta nossa edição da Nova Manhã, de 11 de dezembro. Foi neste dia 1908 que nasceu o cineasta Manuel de Oliveira, e foi também neste dia, mas em 1929, que foi anunciado pelos Estados Unidos a construção, o projeto de construção do Empire State Building em Nova York. Iria ter 102 andares, o mais alto prédio até então construído, e agora já muito, muito ultrapassado. Também foi neste dia que a Apollo 17 pousou na Lua. Foi a última presença do homem na Lua, tal como disse, em 1972. Altura para ficarmos com um tema de Natal, que por aqui vai passar. Cá estarei a cantar então com a minha querida amiga Ana Oliveira, pelas ruas da Póvoa, no Palácio do Pai Natal, para vos trazermos este Tudo Quanto Eu Peço Neste Natal É Paz. Curiosamente, esta canção, este videoclipe, serve também de cartão de boas festas, digamos assim, multimédia, à Rádio Setúbal FM, de maneira que um grande abraço para Setúbal, do lado do Tejo, por utilizarem as imagens e o videoclipe desta canção de Rui Nova e Ana Oliveira. O Natal vai ser agora, sai para a rua, está na hora. Tanta neve a cair, tanta gente a sorrir. Há luzinhas a piscar, pelas ruas a brilhar. E há prendas para oferecer, já sei o que quero ter. Não quero nada demais, uma notícia para os jornais. Pois neste Natal, tudo quanto eu peço é paz. A magia está no ar, há crianças a cantar e um velho barba branca é quem todos chamam Santa. Pai Natal, transformado espacial, com as renas a voar e brinquedos para dar. Não quero nada demais, uma notícia para os jornais. Pois neste Natal, tudo quanto eu penso é casa e em cada sala. Há um Pai Natal com quem a gente fala. E um saco cheio de sonhos e de encanto, que são para dar enquanto o Natal é branco. Na noite de consolada, presentes sapatinho, debaixo do pinheirinho. Não quero nada demais, uma notícia para os jornais. Pois neste Natal, tudo quanto eu penso é paz. Tudo quanto eu penso é paz. Tudo quanto eu peço é paz, o tema que serve também de bilhete postal à Rádio Setúbal FM, esta canção e estas imagens da Póvoa de Varzim no Palácio do Pai Natal. Estamos praticamente no fecho desta nossa edição da Nova Manhã, já sabem, farmácias de serviço para hoje, Póvoa de Varzim, a Farmácia Rainha, Vila de Conde, a Farmácia Santos. Estamos com o céu azul por cá, algumas nuvens é certo, mas céu azul. Já em Lisboa, por exemplo, imagens que estamos a ver nesta altura do Rio Tejo, junto
junto ali ao padrão dos descobrimentos, junto à Torre de Belém, vemos que em Lisboa não há sol, está realmente tudo muito encoberto, portanto, eles também têm direito de vez em quando a terem mais nuvens do que nós. Imagens em direto então de Lisboa, Rio Tejo nesta altura, do lado de lá vemos Almada, a zona mais ocidente de Almada, e estas são imagens do passadiço em frente à Torre de Belém, que estamos aqui também a ver nesta manhã, imagens em direto de Lisboa, com aquele senhor que vai ali, aquele jovem ali a fazer jogging, a sua corrida da manhã, também aqui junto ao Rio Tejo. Muita gente, trotinetes, bicicletas, jogging, fantástico, não é? Imagens em direto então de Lisboa. Nesta altura estamos com 27 minutos depois das 9 da manhã, praticamente no fecho esta nossa edição da Nova Manhã. Já sabem que de segunda a sexta nós cá estamos para lhe fazer melhor companhia. Eu estava só a ver se aparecia por ali o Cristo Rei, que vai aparecer a qualquer momento ali do lado esquerdo do vosso ecrã. Para fecharmos esta nossa visita a Lisboa e também fecharmos o nosso programa. A qualquer momento vai aparecer ali o Cristo Rei, digo eu, a ver, vamos. Olha, aí está o Cristo Rei a aparecer nas imagens e vamos ver ainda um pouquinho da Torre de Belém a aparecer ali no cantinho do ecrã. Ora, cá está a Torre de Belém, aquele bocadinho que aparece ali, mesmo só um bocadinho da Torre de Belém. E pronto, estamos a chegar ao final do nosso programa de hoje. Já sabem que amanhã, às 9h05 em ponto, nós cá estaremos para lhe fazer a melhor companhia. Tenha acima de tudo uma ótima terça-feira. Tudo bom para si. Até amanhã.